parado aqui, caralho. Caiu os zorros ali, ó. Caralho. O bagulho tá foda, mano. Tudo parado aqui. Nossa. E agora? A gente nem sai daqui, mano. Nem vai sair daqui também. Ah, é, cara. Mas eu acho que foi naquela via do lado. Os zorros de Tandeira ali. É o Raiden, caralho.